Olá, meus amores, eu sou a Cássia do canal Tour no Brás, estou na Julie Modas e vim trazer para vocês lançamentos. Lembrando que estamos no Shopping ao Brás, tá? Primeiro andar, e a loja dela é 1110, tá? Super fácil de encontrar. Tudo bem, Júlia? Tudo! Estamos com lançamentos, né? Lançamentos. Modelos e cores lindíssimas, gente. A paleta de cor dela tá maravilhosa. Vocês vão conferir comigo essa detalhada para vocês, tá? Esse vestido longo, tá? Tamanho único G2, Júlia? Isso, G2. Único G2, tá? Ele tem elástico na parte de trás, ó. Elástico na parte de trás, facilita na hora de vocês colocar essa peça. Esse detalhe aqui de princesa, essa amarração aqui que você pode comprimir, soltar, usar como você quiser. O tecido dele qual que é, Júlia? Mesmo que você falou? Viscose poliamida. Viscose poliamida, tá, gente? Ela é super fresquinha agora pra esse verão, uma peça que você vai usar tranquilamente, ó. Super geladinha, tá? Olha que peça linda. Olha que peça linda. O detalhe aqui em cima da manga. Manga bem soltinha, tá? Estampas. Quantas? Como 10 estampas. 10 estampas, gente. Essa tá maravilhosa. Imagina as outras, como tá linda, tá? Valor? R$75. O valor dela é sempre o melhor, né? Vocês sabem disso, né? Bem pra esse do lado, que lindo. Já um transpassado que tá divino, Júlia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Olha aqui a manguinha bem flare, bem soltinha, tá? Esse babado na parte de baixo, que dá esse caimento perfeito na peça. Ele vem com cintinho, né, Júlia? Isso, e aberto, né? Sim, regula aqui, ó. Ele é um envelope, tá, ó. Isso. Todo transpassado, olha o detalhe. Que perfeito. Essa peça tem forro só na parte de trás, né, ou não? Oi? Forro na parte de trás, isso, né? Isso, forro na parte tem de trás. Tem forro na parte de trás, por quê? Porque não tem como forrar a parte da frente, tá? Isso. Por ele ser envelope. É todo transpassado, gente, divino. Quantas estampas? Tem como 10 estampas e, além de estampas, tem lisos também. Né? Gente, além de vir lisos, ele veio estampado. É pra arrasar ou não é pra arrasar? E eu sei que o preço dele tá maravilhoso. Fala pras meninas. Apenas R$75. R$75. Olha ali nesse outro modelo aqui, a manguinha flare bem soltinha, tá? O tecido dele é? Viscose poliamida. Viscose poliamida. Gente, tô encantada que esse tecido é muito fresquinho, muito geladinho. Isso. Bem gostosinho, tá? E legal também que o amassado dele não tem, tá? Zero. Olha aqui que perfeito. Ele regula aqui na parte de cima, tá? Isso aqui modelo é um tamanho midi, tem elástico na parte de trás. Lindíssimo. Esse é quanto, Júlia? R$65. R$65. Agora mostra para meninas o vestido que a Júlia tá usando, que perfeito. O mesmo modelo, só que é esse poliamida, tá? Esse é o Duna? Duna poliamida. Duna poliamida, tá, meninas? Olha que perfeito. Ciganinha, tá? Manga bem flare. E esse não amassa. Estampas exclusivas todas, tá? Estampas exclusivas, tá? Vocês têm noção que é isso? Valor, Júlia? Esse tá R$68. R$68 esse modelinho, isso, né? Olha, esse aqui R$65, né, Júlia? Isso. Esse R$68, tá? Isso. Muda o tecido, gente. Aqui, ó, ó, isso aqui não amassa. Não amassa, é. Perfeito, pode pra mala, pra viagem. Esse é perfeito, tá? E esse ciganinho aqui que não pode faltar, né, Júlia? Isso, no verão, cigana sempre tá de alta. Sempre em alta, ó. Olha o babado dessa peça aqui, perfeito, tá? O tecido dele é o viscolinho, tá? Estampas esse. E cores ou só liso esse? Esse é só liso no longo, midi, curto, é, lisos e estampados. Então tá bom. Quanto que eu vou pagar no longo? O longo apenas R$70. E se eu quiser no midi, quanto que eu vou pagar? Porque tem lisos e estampados também. Isso. Tudo isso está no catálogo, tá? Às vezes, como temos muitos variedades, muitas variedades, né? Muitas coisas, né? É. Muitos modelinhos. Olha aqui, depois a gente vai mostrar ele no modelo curto para vocês, a gente já fala o valor para vocês. Isso. Vocês não se perderem. Esse modelinho? Esse é biscolinho estampado e lisos, né? Esse é um midi também, né, Júlia? É, midi também. Olha aqui, ó, que detalhe maravilhoso. Apenas R$58. R$58 esse, Júlia? Isso. Que lindo, que lindo. Tem elástico na parte de trás também, tá? Que facilita onde você tá usando a peça. Olha que perfeição esse modelinho, tá? Mas se você quiser comprar esse modelo que eu tô usando também, ó, que é o envelope, ele amarra aqui atrás, ó. Tá amarrado aqui atrás, tá? Ele é de transpassar, ó. Olha aqui a manguinha, ele transpassa aqui, ó. Olha aqui. Olha o babado dessa peça. Que lindo, chique esse, hein, Júlia? É. Esse eu sei que você já veio com promoção com ele, né? Isso. Quanto, Júlia? Apenas R$58. R$58, meninas, apenas. E tem cores lindíssimas, tá? Estampas, né, Júlia? Estampas. E lisos também. Lisos e estampados, R$58 apenas. Isso. Gente, peça maravilhosa, lançamento, ó. Super chique, olha que lindo.
R$58 apenas. Promoção de vestido, menina. Você sabe que é incrível? Olha isso. Modelos exclusivos, tá na promoção ainda. Olha aqui, ele tem elástico na parte de trás, ó. Olha que legal, ó. Perfeito. Esse babado lindo, a manguinha soltinha. Olha aqui, que lindo esse modelinho. Ele tá por apenas 58, é tamanho G2, né, Júlia? Isso. São só cores lisas, né? Lisas, 10 cores? 10 cores. 10 cores lisa, tá, ó. 58. Então, se você quiser esse modelinho aqui, ó, pipoca e perfeito. Olha aqui, ó, franzidinho. Detalhe, franzidinho. Dois babados, tá? Duas Marias. Olha que perfeito. Tecido viscolinho pipoca. Esse também tem no liso, Júlia? É só pipoca. Esse é só pipoca, tá? Viscolinho pipoca. R$58, né, Júlia? Só R$58. Olha que lindo, meninas. R$58 apenas. Agora, esse modelo aqui, ó. Meninas, compre. Compre, que ele é maravilhoso, tá? Tem cores dele ainda, Júlia? Tem. Como 7 cores. 7 cores, tá? Isso aqui pro final do ano, ó, vocês vão vender igual água. Olha o tecido, que perfeito, tá, ó. Ele tem um brilho no tecido. Esse é o Duna? Duna. Duna, tá? Aquele Duna com brilho. Olha que lindo que ele tá. Ele tá por apenas R$50, meninas. Olha isso, ó. A Júlia tá enviando a partir de 10 pecinhas, né, Júlia? 10 peças, os envios. 10 pecinhas. Se a pessoa quiser vir comprar na loja, quantas peças? Apenas 3 peças. Olha que facilidade, ó. Isso. Muito fácil comprar aqui, tá? Tem peças a partir de R$18 aqui. Esse modelinho de blusinha aqui está por apenas R$18, tá? Ela tem tanto no viscolinho, quanto no viscolinho pipoca, quanto no Duna, tem alguns modelos, né, Júlia? Isso, Duna, quanto estampado. Quanto no Duna, estampado. Olha aqui, olha como tá linda essa aqui. Então, esse modelinho aqui, ó, que é o modelinho que eu estou na mão, ó. Ele tem essa amarração aqui na parte de trás, ó. Pra não ficar caindo a peça aqui do lado, né? Você consegue ajustar ela, né, Júlia? Isso. Olha, foca ali em cima, ó, pra vocês terem noção. Que bonita que são essas peças, tá? Essas blusas aqui, tamanho único, que tamanho que ela veste, Júlia? Tamanho 44. 44, mais ou menos, tá? Então, apenas R$18 no atacado. Outro vestido maravilhoso, tá? Ele é Duna digitalizado, isso, né, Júlia? A estampa dele, tá? São estampas exclusivas também. Olha que lindo. Olha esse drapeado. Dá licença, moça, que perfeito. Olha esse drapeado, como tá lindo esse modelo, tá? Gente, as estampas dele tá incrível. Ele tem elástico na parte de trás, essa manguinha, ó, que não vai te apertar. Olha que perfeito. Olha esse babado, que maravilhoso. Olha aqui o detalhe do babado aqui embaixo. Consegue ver como tá lindo? Esse modelo é de quanto, Júlia? Apenas R$75. R$75. Meninas, conta pra mim de onde você tá vendo esse vídeo e já fala pra mim aí qual estampa você gostou mais. Eu gostei da laranja, gente. Tá lindo. E tem um azul ali que tá maravilhoso, tá? Quero que vocês contem pra mim qual dessas cores tá passando na sua tela, qual você gostou mais. Esse modelinho aqui, ó, que eu acabei de apresentar pra vocês aí, olha como ele tá lindo. Olha essa estampa aqui maravilhosa aqui, ó. Ganhou meu coração, né, amiga? Olha aqui, a gente tá com a amiga aqui de Aguaí, ó. Ela amou as peças, né, amiga? Voltou até a segunda vez pra comprar de novo. No mesmo dia ainda. Você recomenda ou recomenda, Júlia Modas? Recomendo. Olha isso aí, ó. Olha aqui, as cores são lindas, tá? Olha que cores perfeitas. E além dessas cores lindas que eu acabei de mostrar pra vocês, tem lisa, né, Júlia? Lisa também, é isso. Lisa, gente, sabe o que que é isso, ó? Pessoal, tem gente que não gosta de estampado, né? Isso. Eu amo estampado. Você que não gosta de estampado, você pode comprar ele também, esse modelinho, tá? Em cores lisa. Quantas cores, Júlia? É, temos como 10 cores no estampado e liso temos como 8 cores. Também. 8 cores. É. Essa mulher, a cabeça dessa mulher é ótima, gente. Eu já teria esquecido tudo isso. Vamos confirmar o valor dele de novo? Esse é apenas R$75. R$75 no atacado, isso. Gente. R$75. Vale muito a pena. Se você quiser peças exclusivas, ó. Tá? Peças exclusivas, estampas exclusivas é aqui na Júlia Modas. Esse é um modelinho também que vende demais aqui, tá? Ó, olha isso. Que perfeito esse do viscolinho. O zíper dele é funcional, tá? Ele abre. Já vem com cintinho. Olha aqui, é uma Maria. Vem forradinho. Perfeito. Tamanho G2. Esse quanto, Júlia? Apenas R$65. R$65, ó. Isso. Mas como eu gosto de mostrar todas as informações pra vocês, tem essa opção do elástico aqui, ó. Olha aqui. Na hora de colocar, fica muito bom isso aqui. Esse aqui é muito lindo. Isso. Esse macacão aqui está na promoção por R$60 apenas. Olha aqui. Ele não chega a ser um pantalão, é um pouquinho menor a parte de baixo da calça, tá? Mas é muito lindo, bem soltinho, ó. Tecido Duna. Tecido Duna, né, Júlia? Diversidade de cores e a ciganinha que deixa linda a peça. Isso. Tá? Você pode conferir no vídeo anterior que eu usei esse modelo aqui, ó. Pra vocês terem noção de como ficava.
R$60 apenas, diversidade de cores para você. Meninas, algum modelinho para você, tá? De vestido em lese. Olha que lindo, ó, os modelos. Perfeição, tá? Muda a manguinha, muda a parte de cima do recorte, ó. Três modelos lindos, tem variações de cores. E o legal é que esse aqui, tá? É o tecido lese, tá? Ele vem bordado, tá? Na peça. Olha que lindo que ele é. E ele é todo forrado também. Olha que lindo. Ele tá por apenas R$85, né, Júlia? Isso. R$85, qualquer modelinho desse. O legal é que você pode estar conferindo os modelos lá na modelo, tá? Os modelos na modelo. Temos catálogo e Instagram, tá? No catálogo tá... Tudo certinho lá, tudo, né, tudo Júlia? Certinho lá, o valor, tipo de tecido, sim, tamanho. Você consegue conferir como a peça fica na modelo. Fica isso, mais fácil para vocês, isso, tá? Os vídeos estão no Instagram também. Tá no Instagram, eu vi isso lá. Já corre e segue ela no Instagram, tá, gente? Vai deixando arroba aí para vocês. Segue ela lá certinho no Instagram. O macacão é um macacão lindo, tá? Essa manga dele é maravilhosa. 60, né, Júlia? Isso, 60. R$60 apenas. Agora eu vou mostrar outros modelinhos de vestido. Júlia, tem muito modelo, né, amiga? Muito. Muito modelo. Esse aqui é um longo, tá? Em viscolinho, isso, ó. Viscolinho. A manguinha dele é flare, né, Júlia? Forradinho. Esse é quanto? Esse é apenas R$70. R$70. Isso. Esse daqui. Tricoline também. Tricoline perfeito, tá, gente? Esse vestido fica maravilhoso no corpo. Maravilhoso. Agora tá de alta listrada também, sim, né? Então, quanto é esse? Esse R$75 apenas. R$75 apenas. Isso. Esse aqui, ó, é uma estampa digitalizada, tá? No tecido. Dá a impressão que ele é um lese. Mas ele é digitalizado. Fica isso, perfeito também. Isso. Quanto temos é esse? Curtos e longos. Esse temos esse R$80. R$80. Lembrando que tem longos e curtos. A gente vai continuar mostrando pra vocês. Isso. Daqui a pouco ele vai aparecer aí no seu vídeo. Esse modelo. Esse também é R$80, porque esse também é igual é tricoline, né? Sim, dá a impressão que é lazy, né? É, ele é uma manga fofinha, tá? Isso, algodão, perfeito, né? Algodão, tá, manga fofinha, olha que lindo. Esse aqui é um dos meus preferidos, tá? Essa estampa é maravilhosa. É. Júlia, essa estampa não pode faltar. Não, né? Ele é muito, muito floral, muito verão, tá? É muito linda. Olha como ele fica perfeito esse modelo. Você tem um desse, né, Júlia? Essa estampa, né? É, tem. Aí, você tem, né? Eu já vi você com esse modelinho. Esse é de quanto? É. Esse tá R$70. R$70 apenas, e tá? E tem lisos também. Lisos estampados. Ah, isso. Esses modelos que a gente tá mostrando é tudo tamanho G2, né, Júlia? Tudo tamanho único G2. G2. Tá? Começa o vestido um 48, vai até um 52. Exatamente. Olha ele que perfeito, ó. Me vejo indo com um culto com esse vestido, ele é muito lindo. Esse tá? R$65 apenas. R$65, né, Júlia? Promoção esse promoção, daqui. Isso. R$65, tem cores disponíveis, isso, né? Isso, várias cores. Várias cores disponíveis. Isso. Olha aqui, esse aqui é botãozinho, tá? Isso. Botãozinho dele é todo encapado na cor da peça, ó. Isso. Apenas R$65 também. R$65. Ai, Júlia, esse tá lindo demais. Esse é cor de gente, verão, essa, né? Essa aqui é inspiração. Inspiração famosa, tá? É. Olha que linda essa estampa aqui, como tá lindo. Demais. Esse é de quanto? Esse é R$70 apenas. Olha, outro lindo. Esse aqui fica lindo na cintura, tá? Ele vai te acinturar essa peça. Olha o tanto que tem de tecido, ó, sobrando, ó. Olha como fica perfeito. E está de promoção esse. Quanto? R$58. R$58, tá? Olha esse terracota como tá perfeito. E esse xadrez que vai usar de novo, tá? Vai continuar usando. Isso. Quanto é esse? Esse tá R$75. R$75 apenas. Isso, tricoline. Esse é duna digitalizado, né? Tem aquele para regular, né? Regula aqui, ó. Você deixa como você quiser, tá? Isso. Depende do tamanho do seio, você pode deixar ele mais puxadinho, como você quiser. O importante é que ficar bonito, né? Isso. Olha esse de babado, que chuchu, gente. Isso. Que peça linda. Quanto é esse, Júlia? R$65. E esse vermelho que você está na mão? Esse vermelho está R$72. R$72. Isso. Olha esse daqui, que fofo, Júlia. Esse é novo? Esse eu não lembro dele. Chegou, é novo, né? É novo. Olha a manguinha dele, gente. Ele é a manguinha mais curtinha, tá? Aquela manguinha de estilo japonesa. É. Bem lindo. Curto e midi. Esse, curto, né? E midi. Isso. Quanto o curto dele? Curto R$55. E midi? O midi, R$60. Estampas lisas? Estampados e lisos. Estampados e lisos. Isso. Olha aqui, mais outro modelo curto. Quanto é esse? Esse está R$53. 53.